E aí galera, beleza? Pessoal que acompanha o canal aí. Pessoal, primeiramente queria pedir pra vocês se inscrever no canal aí, pessoal. Deixe seu like aí, seu comentário, dá aquela força pra gente aí. Tô aqui com uma frente de um micro-ondas Electrolux, tá? Não sei se você já viu aquele clássico problema de quando você põe ele na tomada, ele já começa a funcionar, fazer um barulho dele, né? Como se estivesse esquentando alguma coisa. Tá, esse é um problema que dá muito nos micro-ondas aí. Se você pôr na tomada, ele já liga sozinho, tá? É... Quando acontece isso, a gente costuma verificar primeiro as chaves de porta, né? Ver se não travou afundada, se o pino não tá afundado, se tá algum problema na chave de porta, tá? Mas isso aí não é um problema clássico de chave de porta. Costuma dar, pode ser que dê, mas não é, tá? Isso aí é um problema que geralmente dá no relé, tá? O que acontece? Esse relé ele vem aqui, ó. Ele vai aqui, tá vendo? Ele é o relé que alimenta o transformador, o grande trafo do micro-ondas. O que acontece? Se ele fechar curto, ele já vai ficar passando energia desse ponto para esse outro aqui direto, tá? Sem ser dado o comando aqui na frente do micro-ondas, na placa, entendeu? Aí o que você vai fazer? Você vai pegar um multímetro, meter, e vai encostar aqui, ó. Tá vendo? Ele tá pitando. Quer dizer que ele tá em curto, então ele não pode fazer esse processo aqui. Tá bom? Isso significa que ele tá travado, fechado. Então a gente vai fazer a substituição do relé. O teste, ele vai continuar pitando. Beleza? Vamos lá fazer a troca do relé. Opa. Vamos tirar aqui esse relé. Fazer aqui uma troca ao vivo aqui para vocês ouvirem aí. Eu gosto de sempre pôr um pouquinho aqui para não forçar muito. Para soltar mais fácil, né? Vamos lá retirar o relé. Vamos ver se já tá solto. Ah, soltei o relézinho aqui. Vou colocar esse outro aqui. Deixa eu dar um pontinho aqui nele. Pronto. Feita a troca do relé, vamos fazer o teste aqui agora. Virar a placa aqui. O multímetro ali na escala de diodo, tá? Coloca na escala de diodo, vamos fazer aqui o teste. Se ele apitar, esse relé também tá com defeito. Ó, você pode ver que ele não apitou, ó. Então normal, ele não apitou, tá vendo? Então esse é o correto. Esse relé, ele não pode fechar curto com a placa desligada, tá? Ele só fecha, ele só aciona aqui, ele só aciona o mecanismo quando você coloca lá ele para esquentar. Aí ele alimenta os 12 volts, tá? Aí alimentado os 12 volts aqui, ele vai fazer o acoplamento, né, do dispositivo. Aí ele fecha o curto, a energia entra por aqui e sai nesse outro ponto aqui, tá bom?
Então esse aí é o famoso problema lá de quando você põe o micro-ondas na tomada, ele já começa a funcionar sozinho, tá? Verificou a chave de porta, não é chave de porta, então você já corre pro relé aqui. Ou você já pode fazer primeiro o teste no relé. Você já pode pegar o multímetro aí, pegar e já fazer o teste direto no relé. E aí você já vai ter uma noção. Se você fizer o teste direto no relé e você ver que ele está em curto, provavelmente o defeito vai ser aqui no relé mesmo. Beleza, pessoal? Fica mais essa dica para vocês aí. Peço aí que se inscreva no canal aí, dê seu like aí. Ajuda muita gente aí. Valeu, pessoal.